O Supremo decidiu por unanimidade arquivar a denúncia da Procuradoria-Geral da República contra senadores do MDB, Movimento Democrático Brasileiro. Os parlamentares estavam sendo investigados com um suposto esquema de pagamento de propina em contratos da Petrobras e da Transpetro. O caso foi julgado no plenário virtual da Corte. Repórter Evner Araújo tem as informações. A investigação contra os políticos do MDB no Senado foi iniciada com base em um desdobramento da Operação Lava Jato. A Procuradoria-Geral da República denunciou, em 2017, os senadores Renan Calheiros, Romero Jucá, Valdir Halpe, Jader Barbalho, Edson Lobão, José Sarney e Sérgio Machado pelo crime de organização criminosa. A época, o então Procurador-Geral Rodrigo Janot, afirmou que houve ações ilícitas para arrecadação de propina. Relacionada a contratos com a Petrobras entre 2004 e 2008 e com a Transpetro. Este ano, a PGR mudou o posicionamento e pediu ao Supremo a rejeição da acusação, alegando falta de lastro probatório mínimo indispensável para a instauração de um processo penal a procuradoria também alegou que a denúncia se baseou apenas em delações premiadas e em material fornecido por colaboradores o que foi proibido por uma mudança na legislação criminal o ministro edson faquin relator do caso acolheu os argumentos e votou pelo arquivamento todos os ministros da corte acompanharam o entendimento do relator